Olá pessoal, estamos aqui na APA Show 2022, o maior evento de alimentos e bebidas da América Latina e a maior feira de supermercado do mundo. Vem com a gente para conferir. Essa feira vai além de alimentos e bebidas até tecnologia e inovação. Pessoal, tudo bom? Estou aqui na APA Show 2022 e numa feira dessa, desse porte, Rafael, eu não poderia deixar realmente de passar aqui na Eugin, devido ao que a gente tem visto no mercado, devido à evolução da Eugin no mercado, tá? E os clientes realmente, eles precisam entender um pouquinho esse conceito da Eugin, sabe? Essas novidades que vocês estão trazendo de tendência. Explica para mim um pouco dessa belíssima unidade condensadora, tá certo? Para os nossos ouvintes. É Rafael, ele é da Eugin, ele vai se apresentar e aí fica a seu critério, tá bom? Jailon, obrigado pela visita no nosso stand. Boa tarde a todos, eu sou o Rafael Duarte, eu sou o consultor de venda técnica responsável pelo Centro-Oeste e Nordeste do país. Bacana. A Eugin, 70 anos no mercado aí, né? Estamos já... Tem muita história, não tem? Muita história. Atuamos em diversos segmentos e um deles é a área de refrigeração, né? Comercial. Refrigeração comercial industrial. Isso. Hoje aqui no stand a gente trouxe para apresentar aqui na APAS 2022 alguns dos nossos equipamentos que nós atuamos, tá? Por exemplo, essa aqui é uma linha nossa, o S é uma linha que vai de 6 a 66 HPs, a capacidade dela. Nossa! A gente atua com essa linha muito em supermercados, isso. Área industrial, frigoríficos isso. Distribuições. E o legal dessa plataforma aqui dela, que a gente consegue atuar com vários tipos de compressores. A gente monta de acordo com a necessidade do cliente, de acordo com o projeto que o cliente precisa. Então, se o cliente ele quer algo mais robusto, algo com compressor semi-hermético, nós temos para atender. Algo com preço mais de entrada, né, um stand, nós temos para atender também. Entendi. Além das unidades condensadoras que nós fabricamos hoje, a Eugin, só para você entender, tem a maior linha de equipamentos da América Latina, sim. Tá bom? Não, a nível de linha... De 6 HP a racks, ao condensador de moto. A proposta de vocês é fantástica, isso aí sim. Então, além de atuar com unidades condensadoras, a gente atua com toda a linha de evaporadores, tá? Sim. A nossa linha de evaporadores vai para atender toda a demanda do mercado e o segmento da cadeia do frio, desde evaporadores com glicol, CO2, que são os famosos fluidos naturais, halogenados. Temos evaporadores de baixo perfil para atender aquele açougue, aquela padaria, aquele cliente de menor volume, né? Também como centros de distribuições. Temos evaporadores com motores de 400, de 450, 500 milímetros, 800 milímetros, que já são para aqueles centros de distribuição, frigoríficos. Aí uma demanda maior. Uma demanda maior. É verdade. Hoje a Eugin, além de cobrir toda a parte de equipamentos de refrigeração, seja unidades condensadoras, plugins, racks, condensador remoto, evaporadores, nós atuamos também com componentes. Sim. Então, a nossa linha de componentes também é muito grande para atender o mercado, tá? E aí, fala um pouquinho para a gente aqui, Rafael, desses componentes. A parte de componentes da Eugin, a gente atende desde compressores fracionários, como compressor de médio e grande porte, tá? Temos a marca própria Eugin e trabalhamos também com parceiros, né? A parte de componentes também, todos nossos, tá? Tanque de líquido, separador de óleo, filtro secador, válvula solenóide, válvula de expansão termostática, ventiladores completos, seja só o moto ventilador ou o conjunto completo, de todas as capacidades. Então a Eugin, ao longo desses 70 anos da sua trajetória e da sua história, ela vem investindo em tecnologia, desenvolvimento de novos produtos para atender o mercado, e sempre visando a eficiência energética, né?
Cara, bacana, bacana essa questão de ressuprimento. Rafael, essa máquina aqui realmente, ela, eu posso dizer a você que ela é um, geralmente é um xodó meu, porque isso aqui é o pulmão de uma loja. Você que vai colocar os balcões de frigorífico, você que tem um supermercado, sua padaria, vai precisar realmente colocar uma máquina remota. Então isso aqui, ela é toda, ela vem assim, toda cabinada assim. Isso, nós temos na nossa linha as unidades sem carenagem. Isso, né? que é tradicional, que todo mundo conhece. É tradicional, que todos compram, e temos a unidade carenada. Então, por exemplo, o cara vai montar lá um mercado, ele vai ter a carga térmica dos balcões dele, que ele vai utilizar, e aí a gente consegue centralizar ou dividir em unidades condensadoras, ou se não, em sistemas do tipo rack, que nós fabricamos também, tá? Nós fabricamos rack. Cara, interessante. Fabricamos tudo, toda a linha de produto, o portfólio é muito grande. Entendi. Então, como é que a gente faz? A gente faz um estudo, a gente chama de viabilidade técnica e viabilidade financeira para cada cliente. Cada obra, cada projeto, cada instalação, ele é segmentado para cada tipo de cliente. Cara, isso é bacana. Ou seja, ele é próprio, ele é único. Ele é único. E serve só para aquela proposta ali, para aquele cliente. Às vezes, são máquinas que a gente tem, chamamos máquinas de catálogo, tudo, mas a gente entende a demanda do cliente. Sim. Ele traz para nós, opa, peraí, esse cara, será que vai ser melhor colocar unidades condensadoras no qual está o compressor e o condensador instalado para atender a demanda? Opa, esse cara tem uma carga térmica maior, tem uma capacidade maior, não é melhor colocar um rack? Isso, é. Então a gente faz passo a passo. Essa unidade condensadora nossa, desculpa, só lembrando, todas as unidades condensadoras nossas, carenadas, que a gente atua com supermercado ou refrigeração industrial, ela já vem completa de fábrica, tá bom? Às vezes o pessoal compra a unidade condensadora, mas vem pelada, né? É, sem os acessórios de segurança. Aí é que tá a pegadinha. A verdade é essa. Quando... Essa não, as nossas unidades que a gente vende aí para o médio e grande porte, ela já vem preparada de fábrica. A única coisa de acessório que o cara vai comprar lá na hora de instalar, tubulação, carga de fluido refrigerante. Isso, é o padrão. Porque acessórios, a gente já manda ela de fábrica com quadro elétrico completo. Então os componentes eletrônicos já estão aqui. Todos os componentes de proteção e segurança já vem embarcado nela. Já vem aqui, mais bacana. E o nível de ruído? O nível de ruído ele é baixo. Baixo, tá? Né? Ele é baixo. A gente tem um projeto no qual a gente tenta atenuar no máximo o ruído, tá? E temos também equipamentos que já vêm equipados, dependendo do local. Às vezes você está num local, uma região mista, comércio com residencial. Esse é complicado. E aí nós temos equipamentos com ventiladores eletrônicos, EC, que diminui bem o nível de ruído. É verdade. Cara, um equipamento sim. E tirando, então isso aqui, você tem ele tanto semi-hermético e hermético? Temos ele equipado, embarcado com compressores herméticos e com compressor semi-hermético. Semi-hermético. Isso. Os compressores herméticos, que normalmente vem embarcado nessas máquinas já de médio e grande porte, são os compressores scroll, tá? Tanto para trabalhar com média e baixa temperatura. Sim, sim. E os compressores semi-herméticos, nós atuamos com uma linha muito grande. Temos os compressores da Dorin, que é uma marca italiana, são os compressores italianos. Conheço. Trabalhamos também com compressores da Bitzer, né? Fazemos uma troca aí. Agora, o que me interessou, assim, o que eu achei fantástico é a sua proposta, no sentido seguinte, que eu vou falar para você o que acontece no mercado. Na verdade, os clientes, eles têm pavor quando a gente fala em refrigeração. Há esse estereótipo, você entendeu? E quando a gente consegue pegar uma empresa, tá? Que ela tenha referência, credibilidade e passa essa confiança para o nosso cliente, aí é fantástico. Que justamente é o que é isso? É a necessidade térmica de uma loja, né? Versus os compressores para poder atender essa demanda. E isso aí, realmente, não é algo muito simples, é algo que requer engenharia. Você me entendeu? São componentes eletrônicos, então não é qualquer pessoa que vai conseguir fazer um projeto desse nem desenvolver. E eu vejo que muitas vezes, até os meus clientes mesmo, às vezes eles ficam refém. Você me entendeu? Refém de teto de refrigeração, refém de alguns tipos de montadores. E aí os caras começam a colocar verdadeiros absurdos, você me entendeu? E fica incompatível, aí dá bronca, aí dá manutenção. E eu sei disso, que um projeto bem equilibrado, não existe isso. Se ele está equilibrado para trabalhar,
tá? Com que a necessidade de quilocaloria versus compressor, meu, no final é fantástico. Então esse trabalho que você falou que a Eugene faz, cara, isso é fantástico para o consumidor. Não, sim. Pode ter certeza disso. É importante, a gente fala muito, cada cliente nosso é um caso é um caso à parte, sim. Né? E é importante você estar sempre ali equilibrando essa necessidade de refrigeração e a demanda que o cliente precisa. Então, o importante é sempre nascer no início do projeto já com tudo certo, para você não ter aqueles percalços e aqueles problemas no meio do caminho. Quando você nasce com um projeto já corretamente, tem um consultor bem dimensionado, vai trazer a carga, por exemplo, dos balcões, das informações, a gente vai fazer com a nossa engenharia uma verificação junto. Nós falamos que é uma junção, né? Uma junção é um conjunto técnica, de informações. Você tendo um bom consultor, onde que vai desenvolver o projeto, a gente fazendo todo o selecionamento do equipamento necessário para atender o cliente de forma correta, é muito difícil dar problema. A Eugene, ao longo já desses 70 anos, a gente atua, por exemplo, no setor de supermercado, seja com venda direto para os clientes a nível nacional e América Latina, ou com parceiros. Nós também fornecemos para parceiros para revender. E a gente está preparado e estruturado para atender toda a demanda e suportar. O pós-venda também é muito importante. Muito importante. Rafael, as pessoas que estão distantes aqui do Sul, tá? Aonde eles podem buscar, qual o caminho para os nossos ouvintes aí que você indica para eles, na verdade, querer agregar juntamente com essa tecnologia, buscar essa solução. Isso aí o que? Seria através do site? É isso? Ele faz um cadastro? Qual o caminho dele estar conhecendo toda essa tecnologia que você está passando? Isso, perfeito. Hoje, para ter acesso a toda a nossa tecnologia, nós temos um site que é o www.eugene.com.br. Dentro desse site você consegue navegar os vários canais de atendimento da Eugene. E bacana. Também os vendedores e representantes responsáveis por cada região cada do país. Região, entendi. Por cada região. Então, na hora que ele entra no site, se cadastra, aí hoje depois direciona, ele vai ser atendido. Ele vai ser atendido. Nesse formato que nós falamos, de acordo com a necessidade dele, é isso? De acordo com a necessidade dele, aí vai ser direcionado. Além de a gente atender também os grandes canais de distribuição de equipamentos e peças, como Frigelar, do Frio, a gente também, em projetos especiais para supermercado e industrial, nós atuamos diretamente. Diretamente também, eu isso não sabia. Isso aí no site você vai achar o telefone de quem atende cada região, cada por região. Exemplo. Eu atendo, na verdade, é Norte e Nordeste. Eu atendi o Centro-Oeste, só que eu acabei agora entregando para um colega e assumi o Norte e o Nordeste. Então, se for nessa região, área de supermercados e industrial, eu vou estar te suportando. Então, você vai me dar o prazer. Eu vou ter o prazer de aprender um pouco com você. Coisa boa, gente, fazer aí. Fazer bons negócios. Que legal, cara. Bacana. Fico feliz. Eu acho assim, a gente que está nesse ramo do supermercado, a gente sofre bastante, na verdade. Eu vejo o supermercadista, às vezes a luta que é para crescer. Então, às vezes eu pego clientes e, cara, tem 15 anos, 20 anos. Então, é uma vida a loja do cara, sabe? E por aí eu tenho pego muita gente nociva, você me entendeu? Que faz, assim, projetos loucos. É absurdo. E é de dar pena. Na verdade, é de dar pena, é lamentável, infelizmente, às vezes, por falta de conhecimento, né? Não ter a informação correta, não ter o canal correto, entendeu? Você sabe disso, refrigeração, como é técnico, requer engenharia, aí você encontra vários tipos de oferta. A verdade é essa. No mercado está aí aberto e cada um quer dar um tipo de solução, mas às vezes não é aquilo que é adequado. É aquilo que vai atender a demanda do cliente, sim, né? Sim, ou a expectativa dele. Dor de dono. Essa é a regra que a gente tem aqui dentro da Eugene. A gente sabe, tem as grandes redes, tem o supermercadista, aquele cara que começa, que ele batalha o dia a dia para crescer o negócio dele. Então a gente procura entender para atender, entender o que ele precisa, sim, qual é a situação real que ele está para fazer um projeto. E eu falo uma coisa para você, 99,99% dos clientes que nos procuram para ajudar na demanda de refrigeração do seu negócio, eles acabam voltando ou nos indicando. Isso é verdade. Que a gente leva muito a sério. É um investimento que o cliente faz, que ele tem uma expectativa em cima disso. Não só do retorno financeiro que ele vai ter em cima desse
desse investimento, mas também algo que vá atender a demanda, que vá funcionar, que não vai dar tanto problema. Nós estamos falando, na verdade, da qualidade do frio alimentar. A qualidade do frio alimentar, exato. É algo que não pode fugir, realmente é obrigatório. É obrigatório. É obrigatório ele querer prezar, na verdade, por essa qualidade, entendeu? Sim. E aí, no final, o consumidor vai observar isso e se converte em venda, isso aí não tem dúvida. E o que tiver ao alcance da Eugin para estar suportando e ajudando, pode contar com a gente. Fico feliz. Estamos à disposição, sempre. Fico feliz. Gente, aí a proposta, na verdade, bastante coisa que o Rafael pontuou, eu desconhecia, mas que bom, né, uma feira dessa para a gente conseguir enxergar também vocês mais ainda, né, localizar e ter um acesso mais próximo. Digo você que às vezes eu vejo meus clientes sente talvez uma empresa muito distante, entendeu? E acha que não consegue se aproximar, uma dificuldade, e na verdade isso não existe. Não. É só questão de comunicação, de entender, de você ligar. E é isso que eu percebi aqui, entendeu? Na APAS, a acessibilidade das pessoas que estão aqui. Rafael, assim, tá fantástico. Sim. A disposição que você vê, os expositores, em ajudar, em atender, em prestar um bom serviço, em dar informação, cara, isso é fantástico. Sim. Você vê as pessoas se dispondo para poder ajudar, na verdade, o setor supermercadista, o setor, na verdade, os clientes. Todos os clientes. E nós dependemos de vocês. Vocês são os nossos clientes e estamos de porta aberta. Passamos uma transição que foi a pandemia, acabamos tendo que aprender outros tipos de comunicação, utilizar mais uma videoconferência. Mudamos o formato. Mas agora a gente está com uma expectativa muito grande com a volta da APAS agora, poder estar cara a cara com o cliente, conversando, está maravilhoso, né? Você vê que todos os expositores capricharam aí e estão muito confiantes. É verdade. O que eu vi, gente, aqui na APAS, acho que também você sentiu, nós fizemos vários vídeos, eu não, nem comentei isso. A gente está um calor humano, aqui parece assim, parece que você estava com vontade de APAS, né? Sim. Nós ficamos 2 anos sem participar de uma feira. E quem respira APAS, na verdade sente falta dessa feira. Sente. Tá? E é esse sentimento que eu percebi. Exato. É esse sentimento que eu percebi. E é tanto que... É a primeira, assim, né? Depois da pandemia, depois né? Da pandemia, é o reencontro. A expectativa estava muito grande, né? É verdade. Eu percebo dessa forma. E assim, o acolhimento que está muito grande. Ó. Sim. Querido, eu quero agradecer. Obrigado. Sua atenção. Com certeza vamos firmar essa parceria. Já está dado o recado, você que requer uma assistência, uma atenção maior. Gente, conta com o Eugin aí nos projetos das suas lojas e nos procure. Pode nos procurar que nós temos assim, imenso prazer em atendê-los e ajudá-los, tá bom? Até mais, obrigado. Obrigado, tchau, tchau.